Conseguiram fazer, gente? Foi tranquilo? Bom, vou lá então corrigir, tá bom, gente? Ok. Bom, então é só entrar aqui, né? Lá na página inicial. Aí sempre o conteúdo vai estar aqui embaixo, tá, gente? E aí é o que tem, ó, o material e a frequência, e embaixo tem a aula em PowerPoint. Aí a frequência, você só clicando aqui, né? Vocês já vão ganhar a presença da semana, tá certo? E aí clica aqui. E aí tem o exercício. Não tem campo para vocês me mandarem a resposta, mas não precisa, tá bom? É só para a gente treinar mesmo, tá certo? Então vamos lá. Bom, a primeira questão é de amostragem, né? Qual que vocês marcaram? Bom, vamos lá então. O ensaio de limite microbiano é muito importante para a determinação de qualidade do produto farmacêutico, não estéril. Os testes são feitos pelo menos em triplicata e, quando necessário, diluentes com tensoativo são utilizados. Se na escolha de um diluente tensoativo, sabe-se que o produto farmacêutico não se dissolve bem em miristrato de isopropila. Possivelmente, o farmacêutico analista terá mais sucesso utilizando. Bom, gente, se ele não dissolve bem em miristrato de isopropila, qual que é a última tentativa que ele vai ter? Então, primeiro a gente testa o tampão fosfato, que é a mesma coisa que solução salina, só que num pH controlado. Depois a gente testa o twin ou polissorbato. Se não der certo, a gente testa o miristrato. Se o miristrato não der certo, é o tetradecil sulfato de sódio. Então, a alternativa correta é a letra E. Tudo bem? Tranquilo, gente? Correto, certo. Bom, questão 2. Questão 2, vocês marcaram qual alternativa? Fiquei na dúvida, professor. Ficou na dúvida? Eu marquei a letra A. Letra A? Mas eu também pensei na A também, mas não sei. A, o Lindenberg falou que é D. Qual que vocês acham que está certa? Vamos fazer então. Vamos lembrar o que que é validação da recuperação microbiana? Deixa eu ver quem mais marcou. Validação da recuperação microbiana. Acho que foi a Larissa que pediu para a gente revisar isso. Bom, o que que é a validação da recuperação microbiana? Quando eu tenho uma substância, uma formulação que tem uma atividade antimicrobiana intrínseca, né?
Exemplos de fármaco, de formulações que têm atividade antimicrobiana intrínseca. Ou quando tem um conservante, né, por exemplo, em formulações tópicas como cosméticos, ou então em produtos com, que têm a ação mesmo antimicrobiana. Tudo bem? Então, geralmente, quando eu tenho um produto farmacêutico que tem atividade antimicrobiana, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que inativar esta ação do conservante utilizando, pelo método químico, como está na questão, um neutralizante. Tudo bem? E aí vocês lembram como é que a gente faz esse teste? A gente faz o teste em três grupos. O grupo controle, o grupo neutralizante e o grupo teste. Beleza? Então, eu faço em três grupos. Bom, no grupo controle, o que, que eu tenho? Bom, gente, isso daqui são três plaquinhas de Petri, né? Ou seja, três meios de culturas, no qual eu vou colocar o micro-organismo para crescer ali, certo? Bom, então, aqui no grupo controle, que é o primeiro grupo, a gente tem micro-organismo e meio de cultura, certo? No grupo neutralizante, eu tenho micro-organismo, meio de cultura e a substância química que a gente chama de neutralizante, tudo bem? No grupo teste, eu tenho meio de cultura, micro-organismo, neutralizante e o conservante, certo? Então, como que é mais ou menos? Eu coloco uma quantidade de micro-organismos igual nos três grupos e espero seu crescimento após alguns dias, faço uma incubação e aí, a partir daí, eu faço a contagem de unidades formadoras de colônia, né? Lá nas três plaquinhas, né? Como que eu faço a contagem de unidades formadoras de colônia? Lembra das bolotinhas? Tem as bolotinhas lá, né? Igual do teste passado de amostragem. Eu vou estipular quanto de micro-organismo que tem contando as bolotinhas. Se tem mais bolotinha, é porque tem mais micro-organismo. Se tem menos bolotinha, é porque tem menos micro-organismo. Tudo bem? Bom, como que eu faço a leitura disso? A leitura é feita da seguinte forma. Eu vou... Opa, peraí. Eu vou estipular a leitura através... Ah, peraí, deixa eu tirar esse trem daqui. Aqui. Eu vou estipular esta leitura a partir, primeiro, da contagem do grupo controle. Ele é o primeiro a ser lido. Depois, eu vou contar o grupo neutralizante e comparar com o grupo controle. E terceiro, eu vou ler o grupo teste e comparar com o neutralizante, certo? Bom, no grupo controle, eu só tenho micro-organismo e meio de cultura. Vocês concordam comigo que eu não tenho nada que vai inibir o crescimento microbiano? Então, aqui, eu vou determinar o crescimento de tantos micro-organismos eu inoculei. Então, o tanto que crescer aqui na minha primeira leitura no grupo controle vai ser o tanto de micro-organismo que eu inoculei. Tanto no grupo controle, quanto no grupo neutralizante, quanto no grupo teste. Tudo bem? Bom, então fiz essa primeira leitura, determinei a primeira coisa, a quantidade de micro-organismos que eu inoculei nas três plaquinhas. O segundo grupo, ele tem uma substância que pode matar o micro-organismo, que no caso é o neutralizante. Bom, o neutralizante bom, que ele seja que eu consiga validar a formulação,
Esse neutralizante ele não pode ser tóxico para o micro-organismo e ele tem que inativar a ação total do conservante, tudo bem? No grupo neutralizante, eu só tenho neutralizante, não é? Então, a única coisa que eu consigo analisar aqui é se o neutralizante é tóxico ou não para o micro-organismo. Se der uma contagem de UFC menor do que o grupo controle, concorda que quem matou esses micro-organismos foi o neutralizante? Então, se a contagem de UFC no grupo neutralizante for menor, significa que o neutralizante é tóxico para o micro-organismo. Se a contagem do grupo neutralizante for igual ao grupo controle, significa que o neutralizante não é tóxico para o micro-organismo. Tudo bem? A última leitura que a gente faz é no grupo teste. No grupo teste, eu tenho neutralizante e o conservante, não é? Então, olha só, a função do neutralizante não é inativar o conservante? A partir da leitura do 2, eu já sei se o neutralizante é tóxico ou não para o micro-organismo. Então, o que, que me resta aqui na terceira leitura é avaliar se o neutralizante inativou ou não a ação do conservante. Como que eu avalio isso? Se no grupo teste a quantidade de micro-organismos for menor do que a do grupo neutralizante, significa que quem matou estes micro-organismos a mais comparado com o grupo neutralizante foi o conservante. Portanto, o neutralizante não inativou totalmente o conservante, concorda? Agora, se o grupo neutralizante tiver o mesmo número de crescimento que o grupo teste, significa que o conservante não está mais ativo, ele não matou nenhum micro-organismo, então ele foi totalmente inativado pelo neutralizante. Tudo bem, gente? Alguma dúvida nessa revisãozinha de validação da recuperação microbiana por método químico? Tranquilo? Podemos responder a questão agora? Faz algum sinal de vida aí, por favor, gente. Professor, repete só essa parte do, do neutralizante e inativar o conservante. Certo. Favor. Olha só. Vamos supor que o neutralizante não é tóxico para o micro-organismo, certo? Então, se ele não é tóxico para o micro-organismo, ele não mata o micro-organismo, certo? E aqui, vamos supor que é 100, tá? Um exemplo só, tá? Não é a questão 100. Se o neutralizante não é tóxico, ele não vai matar o micro-organismo, 100, não é? Agora vamos pegar dois exemplos aqui. Vamos supor que este valor de T deu 50 num primeiro teste. E no outro teste o valor deu 100. Beleza? Certo? Vamos pensar nesse primeiro. Olha só, se o meu valor deu 100, comparado com o grupo neutralizante, deu 100 também. Então, morreu algum micro-organismo no grupo teste? Se deu 100 no grupo teste? Não, né? Se não morreu nenhum micro-organismo, o conservante está agindo? Porque a função do conservante não é matar o micro-organismo? Se não houve morte nenhuma do micro-organismo, significa que o conservante não está agindo. Se ele não está agindo, quem inativou o conservante? O neutralizante. Tudo bem? Então, aqui eu vou determinar que o neutralizante inativou totalmente a ação do conservante. Tudo bem? Tranquilo nessa parte? Agora vamos ver a segunda. Se o valor tivesse dado 50, olha só o que aconteceu. No grupo neutralizante deu 100 e no grupo teste deu 50. Bom, então quer dizer que de 100 morreram 50, não foi?
Quem que matou esses 50? O neutralizante, eu já sei que não é, porque aqui, ó, o neutralizante não matou nada, deu 100, certo? Então, quem matou esses outros 50 foi o conservante, não foi? Se o conservante matou 50, significa que o neutralizante não inativou totalmente o conservante. Moral da história. Se eu comparar o grupo neutralizante com o grupo teste e o valor der igual, significa que o conservante foi inativado pelo neutralizante. Se eu comparar o grupo teste com o grupo neutralizante e o valor der menor no grupo teste, o número de UFCs, significa que o micro-organismo morreu. E quem matou esse micro-organismo foi o conservante. Consequentemente, o neutralizante não foi eficaz na inativação total do conservante. Entendido, gente? Alguma Sim. dúvida? Beleza, essa revisãozinha. Podemos ir, então, para a questão? Pode. Então, vamos para a questão. Beleza. Ó, em uma validação da recuperação microbiana, pelo método químico, percebeu-se que o neutralizante usado não era tóxico para o micro-organismo. Olha só. Se o neutralizante não é tóxico para o micro-organismo, o que, que eu tenho que pensar? Que a quantidade de micro-organismos que cresceu no grupo controle é igual ou diferente à quantidade de micro-organismos que cresceu no grupo neutralizante? Responde aí para mim. Igual ou diferente? Tem que ser igual. Tem que ser igual, não é? Concorda? Beleza. Então, a gente já matou três alternativas, não é? Quais são as duas alternativas que podem ser? Ou é a letra A, ou é a letra D, concordam? Então, pela essa primeira parte, eu sei que ou é a letra A ou é a letra D. Porém, não inativou totalmente o conservante. Se ele não inativou totalmente o conservante, significa que o conservante ainda está ativo, não é? Então, o conservante vai matar micro-organismo? Vai, não é? Então, no grupo teste, qual que vai ser a contagem de micro-organismos? Vai ser a quantidade menor do que o grupo neutralizante ou a quantidade igual ou maior? Menor, não é? Então, o único que eu tenho atividade de acordo com o que está na questão é a letra D. Alguém teve alguma dúvida? Agora ficou claro? Do povo que marcou a letra A, ficou claro por que é a letra D? Tudo bem, gente? Sim, é porque eu tinha lido a questão errada, por isso que eu achei que era a letra A. Ótimo, então. Então, tá tranquilo, né? Então, quanto à validação, nós estamos bem. Posso cobrar posteriormente na prova, né? Bom, lembrando de prova, gente. Não fala de prova. Essas quatro questões são da prova minha do semestre passado, tá, gente? Então, não fala de prova, não. Não, vamos falar. Eu não sei que dia que é a prova, não me passaram ainda. E esses exercícios aqui não são avaliativos, tá, gente? Eu tava pensando em fazer exercício avaliativo quando a gente voltar lá no Plickers. Lembra do Plickers? E aí a gente marca um dia próximo da prova. E se a gente não voltar esse semestre? Aí eu não sei. Você tá doida, né? Tem que voltar pelo menos fazer prova? Eu não aguento mais ficar em casa. Aí eu não sei como é que vai ser. Mas aí a faculdade vai dar um jeito, pode ficar tranquilo. Ah, isso vai passar todo mundo. Não é assim, não. Se a gente não voltar, provavelmente vai ter a prova online, tá bom, gente? Mas eu não sei, então não posso falar o que eu não sei, né? Mas então, eu vou deixar o exercício avaliativo mais pra frente, tá bom? Combinado? Certo? Certíssimo. Bora lá, então. Não acredita que vai passar todo mundo, não.
Tem que fazer os exercícios. Mas na minha todo mundo vai passar, né, gente? Pelo menos torcer, né? Minha matéria é tranquila, não é não? Bora para a questão 3. Sem prática? Sem prática? Mas só Jesus na causa. Mas como é que a gente faz prática, gente? Só se eu fizer trazer uns vídeos para vocês. O duro é que não tem nem vídeo dessa matéria. Essa matéria ela é muito específica, né? Não tem como. A gente não acha material, né? Pra vocês terem uma ideia, tem só um livro em português dessa matéria, né? E vídeo, assim, igual tem de farmacologia, né? Que tem um monte de vídeo, né? De outras matérias, é muito difícil. Acho que eu vou fazer uns vídeos dessa matéria, ficar famoso. Então, ó, questão 3. Faz que a gente vai assistir, a gente ainda vai clicar no sininho lá no YouTube. Então, tá bom. Ainda sobre a questão anterior, sobre a validação da recuperação microbiana pelo método químico, analisando os resultados das unidades formadoras de colônia, é conclusivo que o método ainda não está validado. Vocês concordam, gente? Não está validado, né? Porque o conservante ainda não foi inativado. Para que ocorra a validação de forma mais rápida e eficiente, então ele quer a melhor medida. Qual seria o próximo passo do analista para tentar validar este produto? Qual seria o próximo passo mais eficiente? Qual que vocês colocaram? Me conta. Aumentar a concentração do neutralizante. Aumentar a concentração, letra C? Todo mundo colocou letra C? Alguém colocou outra letra? Realmente é a letra C, tá, gente? Por quê? Olha só, se o neutralizante não é tóxico para o micro-organismo e ele não inativou o conservante, concorda que eu posso tentar aumentar a concentração do neutralizante de que forma em que eu posso tentar inativar o conservante ainda não sendo tóxico para o micro-organismo? Então, a questão correta mesmo é a letra C. Tranquilo, ninguém teve dúvida nela. Podemos ir para frente, então. Certo? Professor? Diga. Mas no caso, se eu aumentar a concentração do neutralizante e a concentração aumentada ser tóxico para o micro-organismo, aí no caso eu teria que trocar o neutralizante. Isso, exatamente. Então, não seria o próximo passo trocar o neutralizante. O próximo passo é aumentar a concentração. Aí eu vou ver o que que dá. Se não deu certo, aí eu troco. Tudo bem? Tudo. Certo? Concorda que trocar o neutralizante está certo também. Só que o próximo passo mais consciente não é trocar o neutralizante, é aumentar a concentração. Aí eu vou ver o que que deu. Se não deu certo, aí por último eu troco o neutralizante. Tudo bem? Então, realmente a questão certa é a letra C. Tranquilo? Podemos ir para frente, para a última questão? Então vamos. Vocês estão tão calados hoje. Tô até achando estranho. Ó, a amostragem é um evento muito importante no processo de análise de medicamentos. No controle de qualidade microbiológico, este procedimento é facilitado pela farmacopeia brasileira, sendo igual para praticamente quase todos os produtos. Geralmente, pede-se para recolher as amostras de começo, meio e fim do lote, em uma quantidade de... Qual que é a resposta correta, gente? O que vocês colocaram? Alguém fez? Eu acho que é a letra C. Letra C? Vamos analisar cada uma.
Bom, uma quantidade de amostra e diluente igual a 1.000. O que que a farmacopeia fala de amostra e diluente? Vocês lembram? Qual que é a quantidade de amostra? 100 ml. Amostra, não. É, de diluente é 100 ml, não é? A amostra é 10, não é? Não, no caso, a amostra é de 10. Diluente, tem que dar 100. Isso, 10 gramas ou 10 ml de mistura. Isso. 10 gramas ou 10 ml de amostra, ok? E quando diluída no diluente, né, tem que dar 100 ml, beleza? Então, a farmacopeia fala que, de maneira geral, é isso. 10 gramas ou 10 ml de amostra e, na diluição com o diluente, um volume total de 100 ml. Então, o primeiro está errado, porque está falando que o total dá 1.000, né? Na verdade, o primeiro total dá 100. Letra B, uma mistura de todas as amostras dando um volume total de 100 ml. Não, as amostras, elas dão um volume total de 10 ml, né? Quando diluída, vai para um total de 100, né? E letra C, uma mistura de todas as amostras dando um volume total de 10 ml. Essa é a correta, né? Letra D, uma quantidade de amostras e diluente no total de 10 ml. Não, aí aqui no caso seria 100 ml, né? E nenhuma das alternativas, não. Então, tranquilo, né, gente? Letra C, né? Professor? Diga. Você pode corrigir um para mim de novo, por favor, que eu não estava na aula? Tá, corrijo sim. Alguma dúvida quanto à questão 4, gente? Não. Beleza, né? Todas essas são questãozinhas de prova, viu, gente? Essas 4. Fácil, né, a prova? Vamos voltar lá para um, para resolver junto com a colega? Então, vamos. Ó, o ensaio de limite microbiano é muito importante para a determinação da qualidade de produtos farmacêuticos não estéreis. Os testes feitos são feitos pelo menos em triplicata e quando necessário. Diluentes com tensoativos são utilizados. Se na escolha de um diluente tensoativo, sabe-se que o produto farmacêutico não dissolveu bem em milistrato de isopropila, possivelmente o farmacêutico analista terá mais sucesso utilizando qual, né, no caso. Bom, então, a gente lembrou que a gente tem uma escala de utilização de tensoativos. Primeiro, a gente começa sem tensoativo, utilizando um tampão fosfato. Se não dissolver, a gente começa a utilizar os tensoativos. O primeiro que a gente usa é o Twin 80 ou polissorbato 80. Se não for solúvel no Twin, a gente usa o milistrato de isopropila. Se não for solúvel em milistrato de isopropila, a última tentativa é o tetradecil sulfato de sódio. Como a questão falou que ele não é solúvel em milistrato de isopropila, então, a última alternativa que ele pode tentar é o tetradecil sulfato de sódio. Então, a questão correta é a letra E. Tudo bem? Tranquilo? Alguma dúvida? Bom, gente. Então, hoje nós finalizamos o conteúdo da aula. Alguém tem alguma dúvida? Alguém tem alguma coisa para falar? Tá tudo certo? Gostaram dessa forma de fazer o exercício dentro da sala de aula? Foi bom. Tudo certo? Então tá bom, tá, gente? O que nós vamos fazer? Toda semana a gente vai fazer assim agora, tá bom? E aí não esqueçam de, no dia da aula, entrar lá na presente sim para marcar a presença de vocês. E aí a gente sempre vai fazer assim, eu vou dar primeiro uma explicação da matéria, depois da explicação da matéria. Tem gente nova assistindo a aula aí, da Elize, né? Aí é o seguinte... A Rebeca aqui. Aí o que nós vamos fazer? A gente vai... Eu vou dar uma explicação inicial... Depois eu vou dar um tempinho para vocês fazerem o exercício e depois a gente corrige o exercício.
E aí, dessa forma, vocês não ficam com tarefinha de casa. Acho que facilita a vida de vocês. Tá certo? É, se vocês tiverem um tempinho, dá uma lida naquele material que eu deixei para vocês em PDF, que é a própria farmacopeia brasileira. Tá bom? Na parte de amostragem, que foi o que a gente viu hoje. Tá certo, gente? Então, certo. Até semana que vem, então. Boa semana para vocês, tá bom? Obrigada, professor. Um abraço para vocês. Tchau, gente. Boa semana para todos. Tchauzinho. Tchau, obrigada para vocês.